Pereira, aqui é o Felipe com FIT, o número 68, Xpeng 11. Irei fazer um voo de São Paulo, Guarulhos, para o Rio de Janeiro, Galeão, com uma Embraer F100K, Papa Romeo, Foxtrot, Índia Lima. Eu só com a aeronave preparada e é só a gente partir, tá? Então, você só vou fechar com a porca aqui. A nossa Q-Cross vai ser na 9L. Então, bora lá. Só vou ligar os motores. Esse pi-pi-pi é por causa que o ILS capisca, tá? Nossa, que colar será no flap 3. Decolamos. Nós vamos pousar na pista 15 com o Galeão, galera. Vamos pra cegar logo, logo. Lembrando, se vocês gostam de X-Plane 11 aqui no canal, deixe seu like, tá? Se você não for inscrito, se inscreva no canal. Pra ser mais correto, galera. Pra ser mais correto, eu vou pousar na 10. Crente, pouso T5. Flap full.
Chegamos no Rio de Janeiro, galera. Foi um pouso bem suave. Chegamos, galera. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não forem inscritos, se inscrevam no canal. Falou!